Opa, galerinha, como eu sou novo no mundo do aerógrafo, estou tentando economizar o máximo possível. Estou tentando estudar ao mesmo tempo, certo? Sendo que eu vi que se ficar estudando, utilizando as tintas de marca boa profissionais, eu vou terminar sem tinta. Beleza? Então, tem uma vermelha da Createx, opaca, uma da Iwate, né, da ConArt, 1.Art Colors, que é da fabricante Iwata. E eu resolvi fazer o seguinte: utilizar minhas tintas acrílicas de tecido mesmo, antiga, muito pastosa, e fazer uma diluição em água, certo? A cor dela não é tão viva, então eu fiz uma mistura. Eu não sei exatamente quantidade de partes, certo? Mas eu botei, se for olhar aqui pelo corpo da tinta, botei bastante tinta dessa daqui e umas 7 gotinhas da opaca mesmo, vermelha, vermelha forte. E a diluição chegou a esse ponto. Sacou aqui? Ficou um vermelho um pouco mais claro que sangue. Eu não sei se a diluição ficou boa. Tá bem aguada para usar em aerógrafo mesmo. E vai ser assim que eu vou ter como estudar através dessa tinta mais simples, diluída em água. Então, quem não quiser gastar das suas tintas profissionais de qualidade importadas, façam isso. Comprem um tubinho desse aqui que é R$ 3 e dilua em água bastante até ficar bem aguado. Faça uma filtragem usando uma meia calça bem fininha e procure um potinho. Esse potinho aqui eu usei só para misturar mesmo. Vou ver se encontro um pote conta-gotas para poder utilizar. Valeu.